Salve, salve, aqui é MC Vago na voz. Tamo aí, mais um desafio pro canal. Hoje com ele, Dr. Fábio Torres. E aí, Fábio? Beleza? E aí? Tranquilo? Tamo junto. Satisfação ter esse cara aqui. Nosso goleiro aqui sempre, Jonathan. Melhor goleiro da Várzea, hein? Esse cara é Zona Sul. top. Então, Fábio, tá preparado aí? Vamos fazer uns desafios hoje? Aí demorou, né? Quanto tempo tá prometido? Demorou, pandemia, nos travou, mas vamos lá. Lembrando que tá todo mundo testado aqui pelo Covid, viu? Tudo certo aí. Estamos ao ar livre também. E Fábio, mas antes de começar os desafios, me conta aí, chegou aos 10 mil gols? Pois é, chegamos aí depois de uma vida toda, né? Show de bola. Comemorando essa marca. Amanhã é os 5 mil jogos. 5 mil jogos. Que é mais importante que os gols, é uma vida toda de futebol. E amigos, né, que são desse futebol. Não joga sozinho, né? Vocês são um dos amigos aí que a gente fez nessa trajetória. Então tá, vamos lá. Vamos começar com um desafio assim, ó. O Fábio vai ficar lá no escanteio, vai lançar pra mim, eu tenho 2 toques pra dominar e ajeitar pro chute. E depois vice-versa. 3 ou 5? 3 lá e 3 aqui. 3 com a esquerda, 3 com a direita. Da direita. Né? E tentar fazer gol nesse moleque aqui, que vai ser difícil, né? Ainda mais nessa goleira hoje. Né? Então é isso, vamos lá, bora. Tu não botou ainda? Não, né? Achei que tu tinha arrumado, cara. Não, botei, não deu pra gravar. Fica mais lá lá encostado na rede. Porque senão não dá a amplitude do passe e fica meio xoxo o passe. Ah, não! Que isso! 1-0. Ainda bem que o Fábio é bonzinho. Valendo? Já tá empatado. Da linha. Foi! Pra lá da linha. Ah, não valeu, não valeu. Volta isso aí. Agora vem chumbo grosso. Que isso? Pega no chão! Sacanagem isso aí. Meu. É estrela do centroavante, rapaz. Centroavante tem que ter estrela, sorte. Caixa! Bola. Não foi um chute muito característico, já eu tô mais cruzado. Foi? Te matei. Mas eu podia dar outro toque, podia. É dois, né? Eu já tinha dado um. Esquece, é um domínio e um toque pra ajeitar. Menos alto. Boa. Boa. Agora sim. Mais difícil que de costa aqui, Diogo.
Nossa, meu. Ah, essa é ruim, né? Pega na minha aqui é do gol, meu. Tá valendo? Acabou. Dali acabou. Se o goleiro tocou, acabou. A menos que tenha uma extensão do drible. Vai, cola. Deixa eu dentro aqui. Boa. Que sacanagem. Vai com esse aqui ou outro? Vai com essa mesmo? Vai com essa ali? Atenção. Agora, essa aí é Essa aqui? Ah, é a última. Tá valendo! Ah, vai que vai de novo! Podia não estar esperando. Te espero, Jucanalho. Tá valendo? Alternado? É, alternado. Mas que não tem nem como ficar. Ó, meu, viagem. Não vou te perdoar mais. Caralho, pegou bem. Olha, eu não tenho nem como, porque eu tenho que cair com os braços assim. É foda, né? Ó! Eu tenho que cair com os bracinhos assim, eu vou poder pegar. Jacaré. Sim, por isso que eu Amassei essa travessão lá. Caralho. Tá quebrada, né? Amassei a travessão, Jonathan. não vi, Fábio. Porra! Mas Tudo zero do empatado. Não saiu nem na foto. Credo. Dois pra cada um agora. Lembra o que aconteceu a última vez que fez isso? O meu. Isso é combinado, hein? Isso é combinado! Muriel, Lomba. Passa na frente! Empate garantido! Se errar é campeão! Se errar é campeão! Não vai ter lá? Não vai ter lá? Ah, ainda tem lá, Não, ó. é outro esporte. Ah, tá. Não é valendo. Ai, ai! Bota a mão nessa daí que eu quero ver. Bota a mão nessa daí que eu quero ver. Vai alejar o meu goleiro. Essa aí eu não duvido botar a mão. Vou pegar o pênalti aqui. Aí deve ser muito, né? É horrível. Aquele que eu não fiz no. Ah, não vou fazer. Ah, no Vou campeonato. fazer. Vou fazer. Que pressão, hein? Ah, mereço pelos 10 mil, mereço pelos 10 mil. É. Vem cá, vem cá, Ah, vem cá. mas foi muito bom tecnicamente Vem o cá, jogo. vem cá. Muito bom. Foi bom aí? Ah, Mais um muito dia bom. de desafio aí.
Hoje aqui na Alphaville, nesses campos maravilhosos aí. Presença do Jonathan. Sempre presente. dando Uma trabalho muralha, pra gente uma aí, né, muralha. Muita qualidade aqui, viu? Sempre na pressão foi difícil, mano. É. Baita jogo. Fábio ganhou, Eu queria que terminasse a empatada, mas tá bom, tá bonito. mas é isso aí. Valeu, Tem o castiguinho, tu escolhe. É um Qualquer um. peteleco, pode dar um peteleco na orelha. E 1, e 2, e 3, e 4, e 5, 6, e 7, e 8, e 9, mais um.